pessoal? Todo mundo conseguiu fazer? Vou ter que dar uma praticada aí, professor. Também tá tentando no aplicativo aqui, mas tá meio embaçado. Acho que melhor não tentar desenrolar no meu computador aqui, ver se eu consigo baixar por causa nele e arrumar o monitor aqui. Eu tô sem computador aqui no momento. Rapaz, Eu vou tentar fazer pelo celular depois. Essa nossa condição agora é complicada, a gente não tem mais. Não tem outra alternativa a não ser tentar fazer. Essa é que é a grande verdade, pessoal, porque a gente não consegue, não pode, a gente não pode mais ficar no laboratório da escola, então a gente tem que procurar se virar aí da melhor maneira que cada um conseguir, infelizmente, né? Mas quem tentou, alguém conseguiu durante o sua tentativa, quais as dificuldades? Alguém pode dizer para eu tentar sanar essas dificuldades aí de alguma forma, pessoal? Bom, professor, pelo menos a minha é mais de ter que ficar lembrando os comandos. Como não tenho muito costume de ficar usando, acaba sempre esquecendo. Isso acaba atrasando bastante na hora de fazer a plantinha. Tem que treinar, né? Não adianta. É treino, isso é treino. Se você, por acaso, for trabalhar, com isso, é só com o tempo que a gente pega o traquejo, né? Agora, o mais importante é não ter medo, né, de mexer, fuçar, porque AutoCAD, assim como qualquer outro software, não morde, né? Mas pode acontecer é a gente perder um arquivo, perder uma linha, alguma coisa, mas a gente sempre recupera, né? A gente sempre consegue contornar esse tipo de dificuldade, não precisa, se preocupar com isso. O objetivo principal dessa disciplina é ambientar vocês e apresentar o recurso, mas a gente tem consciência de que não dá para, com a carga horária que a gente tem disponível, a gente não tem como, formar um cadista, né, um camarada que vai sentar no computador e sair, com uma desenvoltura bastante elevada. A ideia é mostrar a estrutura, como funciona, e as ferramentas, e aí treino, né? Utilizar e vai acostumando, vai pegando, vai enfrentando as dificuldades e vai sanando, e aí a coisa vai melhorando. Tudo bem? Eu tive que sair desse Microsoft Teams e entrar novamente, que ele estava travado. Vou tentar de novo então, voltar lá para o AutoCAD para a gente continuar, né? Estão vendo a minha tela, pessoal? Beleza. Então, ó, eu vou apagar essa figura aqui. Ah, não, falta uma coisinha aqui. Dessa figura, para ficar completa, né, o exercício, falta fazer isso daqui, né? Puxar uma linha, fazer uma linha de chamada e no final dela, escrever, né, texto, parede 0,2 metros. Como é que a gente faz isso em AutoCAD, pessoal? Existe um comando em AutoCAD, né? É bom você anotar esse comando aí, QLeader, que a gente chama, né? Então, ó, quem está usando o AutoCAD em português, preceda o comando com underline, né?
Se você digitar QLEA, já vai aparecer para você lá embaixo, ó. Vai aparecer lá já, ó. Já apareceu aqui para nós, ó. Que líder, esse comando. Você dá um enter, o que que esse comando faz? Ele primeiro vai pedir para você indicar um ponto inicial. Ó. Você clica num ponto, esse ponto é o ponto aonde a seta da linha de chamada vai ficar linkada, né? Vai ficar ligada. E aí o outro ponto é o final da linha de chamada, e o terceiro ponto é a partir desse ponto que o texto que você digitar vai aparecer. É isso que vai acontecer, tá? Então vamos lá. É, peguei o comando QLeader, ó, dei o Enter. Ele vai pedir o ponto, ó. Eu vou me aproximar mais ou menos aqui daquele cantinho para colocar mais ou menos na mesma posição. E vou clicar aqui, ó. Um ponto aqui, ó. Desligo o F8, que é o orto, para eu poder. Se a linha for muito curta, que não couber a seta, vai ficar uma linha única. Então você tem que aumentar para ele ter espaço para fazer a seta, tá? Então, ó. Vou aumentar aqui, ó, e aí, ó, segundo ponto é o fim da linha de chamada, e o terceiro, ó, posso ligar o F8 de novo só para fazer reto. O terceiro, a partir do terceiro, é que ele vai começar a fazer alguns questionamentos aqui embaixo a respeito do texto, né? Olha, especifica a largura do texto. Isso é quando a gente, é como se você dissesse assim, ó, meu texto, o espaço, a largura da folha do papel quando você está usando o Word. Quando chegar no final, ela vai passar para a segunda linha, né? É mais ou menos isso que ele quer dizer aqui para você, como especifique, né, a largura do texto. É o espaço que ele vai ocupar o máximo para depois passar para a segunda linha. Então, praticamente, eu não mexo nisso, tá? Dou um Enter. Aí ele já pergunta, entre a primeira, né, a primeira linha de anotações. Então, a partir desse instante, aqui eu posso escrever o que interessa, tá? Se você clicar na tela, ele vai criar uma caixa de texto, tá? Mas para mim agora não é interessante, então eu já vou digitar aqui, ó. Ele escreveu lá parede, né? 0,2 metros, não é isso? Se eu não me engano, é isso. É parede, ó. Espaço 0,2 metros. Dou um enter, mais um enter, ele vai aparecer lá. Parede 0,2 metros. Né? Aí você tem condições de colocar um texto. Se você quiser alterar o texto, tem alguma coisa errada, basta clicar duas vezes sobre o texto. Se você clicou duas vezes sobre o texto, ele vai abrir aqui como se fosse o Word e vai te dar condições de você mexer nesse texto, né? Apagar, entrar um texto novo, corrigir e assim por diante. Aí. Aqui é a minha. Meu computador, a tela é muito pequena, não apareceu o texto, mas ele está aqui atrás. Aí mas você tem condições de selecionar aqui, ó, tá vendo? E aí você consegue modificar. Ó. Se quiser modificar aqui, ó, ali, ó. Vamos supor que parede eu quisesse tudo maiúsculo. Então eu coloco agora, ó, parede. Dou Enter, pronto. Ele vem para a segunda linha. Se eu clicar fora. Ele já atualiza. Esse QLeader é um comando interessante. Hoje eu estou comentando com você só como entrar um texto. O que pode acontecer no seu AutoCAD é que esse texto, ao invés dele estar acima da linha, né, dessa linha, ele pode estar no meio. Né? O que, que é isso? Isso é configuração. Se você der o comando QLeader novamente, você vai ver aqui, ó. Na linha inferior, ó, ele vai mostrar para você settings. Né? Se você entrar em settings, ele vai abrir um quadro, e nesse quadro, na bandeirinha attachment, ou seja, como é que o texto está em relação a essa linha de chamada, você tem condições de acertar isso, né? Aqui, ó, no attachment, ele diz, ó, o texto, se do lado esquerdo da linha, ele vai ficar na parte do top, né? Ou seja, a linha vai estar acima dele,
ele vai estar no meio da linha, ele vai estar no meio de uma caixa de texto, ele vai estar no fundo. No meu está aqui, ó, tá vendo? Tá no fundo. E ainda tá para criar, né? Para criar uma linha embaixo do texto. Se eu tirar isso daqui, a linha de chamada fica só até aqui. Se eu deixo esse underline, conforme o meu texto vai aumentando essa linha. Sempre vai ter uma linha embaixo. Se eu tiro, essa linha para nesse quadradinho amarelo, tá? Essas são as características do querido. Então, eu acho que é isso. Agora eu vou apagar isso aqui, ó, que não nos interessa mais. Ver se dá uma diminuída. E agora eu vou mostrar para vocês como a gente pode inserir portas aqui, ó. A gente tem condições de inserir as portas dessa planta, né? Utilizando o recurso do AutoCAD. O AutoCAD já nos oferece alguns arquivos padrões, né? Que facilitam a vida da gente, né? São arquivos que já são desenhados e são blocos que a gente chama blocos dinâmicos. Que é um bloco dinâmico? É um bloco que eu consigo mudar as características dele durante a inserção. Para eu encontrar as portas, pessoal, a gente tem que ir na bandeirinha view, ó, aqui, ó. Essa bandeirinha view aqui, na primeira linha, logo embaixo do nome Autodesk, você vai ver essa bandeirinha view, né? Você clica sobre ela. E logo em seguida, aqui no meio, você vai ver aqui, ó, Palettes, né? Você viu Palettes? Você vai clicar nesse, ó. Ferramentas de Palettes. Você clica nesse cara. Ele vai abrir aqui para nós mais uma caixa de diálogo, onde ele vai mostrar tudo o que ele já te oferece como padrão. Ó. Tá aqui, ó. Então você vai encontrar, né, alguns modelos. Você vai encontrar coisas de construção, de texto. A bandeirinha que você tem que ativar é essa, ó, arquitetura. Essa que você tem que ativar. Tem alguma coisa de mecânica, de elétrica, civil, estrutural, layers, tipo de achura, tipo de achura. E tem aqui algumas tabelas. Você vai acionar cada uma dessas bandeirinhas, ele vai te oferecer uma gama aí de facilidades. Hoje a gente vai mexer basicamente com essa aqui, ó, arquitetura. Essa aqui que nos interessa. Você vai ativar e aí entre elas você vai ter janela de alumínio, lâmpada fluorescente. Imperial é sistema inglês, né? O que nos interessa é essa aqui, ó, porta métrica. Como é que eu insiro essa porta nesse desenho? Você seleciona e aí com o mouse você arrasta para dentro do desenho. É só isso que você tem que fazer. Seleciona e arrasta. Ó, vou fazer para você ver. Selecionei, ó, pressiono e arrasto. Solto. Ele vai inserir a porta aqui para mim. Aqui, ó. Eu já estou vendo a porta aqui, ó. Tá vendo? O cantinho dela. Cliquei e pronto. Já tem uma porta lá. Agora, como é que eu fecho essa bandeirinha, né? Eu venho aqui, ó, nesse X, eu clico no X, essa caixa vai desaparecer. E aí eu diminuo a minha imagem, me afasto para ver o tamanho da porta lá. A porta tá muito maior que a planta, né? Todo mundo entende que aqui é a folha da porta, certo, pessoal? Certo, certo. Então eu preciso ajustar o tamanho dessa porta. Como é que eu faço isso? Eu posso usar lá, clicando na bandeirinha do canto superior esquerdo lá no home, né? Eu vou usar quem? Eu vou usar a escala, pessoal, né? Preciso diminuir essa imagem, ó, vou usar a escala, vou usar esse comando aqui, escala. Pego lá a escala. Quem eu vou usar a escala? Escala na porta, então eu seleciono a porta. Para eu não me perder, eu vou escolher esse ponto aqui que vai ser o ponto fixo.
E aí eu vou diminuir aí 10 vezes. Então, ponto 1, meu fator de escala. Ponto 1, enter. Ué, eu fiz aqui. Ah, diminuiu 10 vezes. Ainda é pouco. Ainda é pouco. Vou fazer de novo. Isso só para eu ter a porta numa escala factível, ponto 1. Agora já está próximo, tá próximo do tamanho aqui, já melhorou bastante. Quer dizer, eu já reduzi 100 vezes, né? Do que estava já foi reduzido 100 vezes. Mas eu vou reduzir mais um pouco só para eu manusear esse arquivo de forma mais tranquila. Então, mais um fator de escala, eu diria aí 5,5, 50%, acho que não, 50%, 20%, vou reduzir 5 vezes, 0,2. 0,2 já melhorou, ainda não é o ideal, mas já melhorou. Observa que a porta, ela foi inserida no, na layer dimensões, eu quero que fique numa layer diferente, basta eu clicar nela, eu venho aqui em layers e procuro a layer que porventura eu queira colocar. Vou colocar aqui em linha fina, só para vocês entenderem que eu consigo alterar a camada no, na hora que eu quiser. Joia. Então agora eu vou mover essa porta. Eu vou mover essa porta. Desse ponto para cá. Observe que a porta ainda está maior do que o vão, né? Esse vão tem 80. Eu não sei quanto tem aqui, tá? Eu não sei, mas eu consigo acertar essa largura de acordo com essa que está aqui, ó, usando o comando escala, mas com uma opção que se chama referência. Então, olha só como eu vou fazer. Vou lá na bandeira Modify, pego o comando escala. Aí agora, qual é o objeto que eu vou usar a escala? A porta. Ótimo. Enter para sair do modo seleção. Qual é o ponto base? Esse cara aqui, eu não quero que saia daqui. Então, ó, a partir dele, ó, é que a escala vai atuar sobre aquelas linhas que compõe a porta. Aí agora, pessoal, é isso aqui que é interessante, ó. Eu vou usar a opção que ele chama de referência. O que que é isso? Eu vou dizer para ele, ó, na porta tem aquele comprimento, né? Eu vou dizer, ó, esse comprimento como referência, eu quero que fique dessa largura, que é a largura da abertura da porta. Aí automaticamente o AutoCAD vai ajustar isso, aí ela vai ficar aqui assim, ó. Vai ficar bonitinho. Quer ver? Vamos lá. Vou lá pegar referência e ele vai dizer o que que eu vou usar de referência. Você vai falar esse comprimento, que é o comprimento da folha da porta. Eu quero que ela fique na largura da abertura lá. Pronto, a porta agora está ajustada no tamanho correto. Agora, o que que eu vou mostrar para você? É aquilo que a gente estava comentando. Você fala, caramba, essa porta está abrindo para o meio do cômodo, né? Pô, está abrindo para o lado esquerdo. Eu quero que vá para a direita. Eu errei. Não, não errou. Por ser ativo, ó, você clicou sobre ele vai te mostrar, né, essa simbologia da seta. Se eu quiser virar a porta, eu clico aqui, ó, lá, ela já virou e agora ela passou a ser direita. No desenho ela está com mais ou menos 30 graus de abertura. Eu quero que fique 90. Então eu clico nesse símbolo aqui, ó. Ele vai abrir, ó, abertura 30, 45, 60. Eu quero 90 de abertura lá. A porta está aberta completamente. Agora com a porta assim, basta eu copiar a porta, ó, e colocar essa porta, cópias dessa porta nas posições sempre do batente. Eu prefiro pegar o batente, tá vendo? Eu pego aqui, ó,
E aí eu vou levando para onde interessa, ó. Posso levar para cá. Não se preocupa muito com a posição da porta por enquanto, por quê? Porque aí eu consigo acertar tudo isso depois, ó. Tem que nem, por exemplo, essa porta, eu só tenho que rotacioná-la 90 graus. Então, ó, vou rotacioná-la na bandeirinha modify, rotacionar quem? A porta. Essa porta. Por onde? Eu vou rotacionar por esse ponto, ó. Com o mouse eu já indico para ele, ó. Aqui, ó, para cá. Essa abertura aqui, ó, essa abertura da porta tá maior do que essa porta. Então provavelmente essa minha medida aqui tem algum probleminha. Ou essa, né? Ou essa. Vou medir aqui. Deve ter cometido algum erro aqui. Vamos ver. Aqui está com 0,80. Aqui está correto. Ah, lembra que eu puxei aqui 0,2 para acertar essa medida que estava 2,3? Então aqui está faltando acertar esse cantinho. Como é que eu faço? Stretch, pessoal. Lá. Vou esticar aqui esse cantinho aqui, ó. Daqui para cá, ponto 2. Olha lá. Agora sim, tá ok. Essa tá certa. Então vamos rotacionar essas duas aqui, ó. Vou rotacionar essa, tomando como base esse ponto. Ó, ela tá abrindo para a direita, mas o ideal é para a esquerda. Clico sobre ela, clico nessa seta. Pronto, ela já tá na posição correta. E vou rotacionar essa agora. Pego esse ponto como base, rotaciono para cá. Aí, ó. As portas estão colocadas, né? E elas estão dimensionadas de forma correta. Então eu proponho que vocês façam, tentem, né, fazer aí essa operação. Ah, eu tô vendo a mensagem aqui do Matheus Alves Batista. Ele conseguiu instalar uma versão mais antiga do AutoCAD e a única que está funcionando para ele, né? Conseguiu então fazer funcionar, Matheus? Alô, pessoal? Acordado? Todo mundo acordou aí? Perfeito, você tem a aula aqui. Estou concentrado aqui. Estamos aqui, professor. Eu vou propor a vocês. Vocês conseguiram inserir as portas? Eu não, professor. Quem? Eu não José consigo. Orlando. Ah, Orlando. Você acompanhou aonde você consegue inserir ou buscar a porta? Você acompanhou até que ponto da explicação? Para falar a verdade, professor, eu estou tentando fazer agora. Mas o desenho que eu encaminhei para o senhor foi sem a porta. Não, tem problema. Não precisava ter porta. Não precisa. Essa plantinha aí é um ambiente sem nenhuma janela, né? Deve ser o quê? Esse cofre? Não sei de onde eu tirei essa figura, pessoal. Mas não tem nenhuma janelinha, né? Nossa. Ventilação zero, hein? É um trabalho É bom. só. Oi? É um shopping, banco não tem janela. Duas coisas que não tem shopping é janela e relógio.
que será que não tem relógio? Você chamou atenção e isso é verdade. O cliente entra, perde a noção do tempo e gasta à vontade. Nem o shopping tem relógio. É mesmo, cara. Eu nunca tinha percebido isso, hein? Acho que você tem razão. Acho que você tem razão. Nossa. Eu sugiro que vocês tentem fazer. Eu vou dar um. Vou ficar aqui 10 minutinhos esperando vocês tentarem fazer. E aí as dúvidas que foram surgindo, pode falar que eu tô aqui. Ô professor, eu não entendi direito como faço para achar essa porta, eu me perdi nesse comecinho. Ah, para você achar a porta, você tá vendo a minha tela? Você vai lá em cima na primeira linha. Então, professor. Mas mostra devagar, porque acho que tá dando um delay muito grande. Eu não tô conseguindo enxergar onde o senhor tá apertando. Mostra devagarzinho. Uma setinha tá sumindo. Vamos ver aqui, ó. Conseguem ver aqui, ouviu? Vem, pessoal. Encontraram aí, ó. Você clica sobre ele, por favor. Ouviu? Ele deve estar em português como, professor? Lá está em exibir, acho que exibir. Exibir. Em português é exibir ou é vistas, mas eu acho que é exibir. Não tenho certeza. Mas tá é vista, professor? Vistas, é vista. Né? Então, isso. Tá, em português está vista. Então esse cara aqui em português é vista. Clica beleza, então, em vista. Você vai clicar aqui, ó. O computador tá pensando. Aqui, beleza. Uma vez que você clicou em vistas, você vai procurar essa palavra aqui, ó. Paletas. Acho que em português ele deve ter escrito paletas. Em inglês tá palettes. É mais ou menos no centro da tela. Encontrou? Sim. Então, nessa, do lado esquerdo, ó, do lado esquerdo você vai encontrar esse ícone aqui, ó. Two pallets. Não sei em português, ferramenta de paletas de ferramentas ou ferramentas em português. Mas paleta de ferramentas. Isso. Você vai clicar nela. Quando você clicar nela, ele vai abrir essa aqui, ó. Ele vai abrir esse quadro aqui, ó. Esse. Ele vai abrir esse na sua. Ele vai abrir esse quadro aqui na sua tela. Achei aqui, professor. Valeu. Aí nesse quadro você vai ativar essa bandeirinha aqui, ó. Arquitetura. E lá em arquitetura, você tem que encontrar essa aqui, ó. Porta sistema métrica, ou porta métrica em português. Para você inserir essa aqui no desenho, você clica sobre ela com o botão esquerdo do mouse, permanece pressionado e puxa para a tela. Aí clica na tela aqui, aí ela vai pregar a porta. Ó. Vou fazer aqui de novo. Puxei pra cá, olha lá. Ela já vem, tá vendo? Quando eu soltar, ela fica. Olha lá, ficou a porta lá. Uma vez que a porta tá aqui, ó, você pode vir aqui nesse pequeno X aqui no canto superior direito desse quadro. E aí você fecha isso pra não te atrapalhar manusear a porta. Fechei, aí eu me afasto, o zoom, ó, você vai ver que a porta... No sistema que ela veio aqui, ela veio com 800 milímetros aqui, se não me falha a memória, né? Vem com 800 milímetros. E aí, ó, a nossa planta foi desenhada em metros, né? Então, ó, é como se essa porta tivesse 800 metros, né? E aqui a minha planta tem 5, 6 metros. Eu lembro que a gente, acho que 100, 200, acho que reduzimos
se não me falha a memória, a gente vê, você usa um fator de escala aí de 0.00, acho que 0.002 já vai chegar bem próximo da proporção da planta. Como é que a gente usa a escala? A gente volta aqui, né? Você vem aqui nessa bandeirinha home. Eu vou clicar aqui, ó, no home. E aí eu vou aqui, ó. Escala. Em escala. Tá acompanhando? Sim, professor. Então, aonde está a escala, professor? Ela está aqui, ó. Você vai selecionar a bandeirinha home. Você estava aqui em vista, certo? Você vai voltar para essa bandeirinha home. Aí na bandeirinha home, ó, aqui, ó, na barra modificar, o comando está aqui, ó, a escala está aqui, ó. Encontrou? Comando de escala está aqui, barra modify. Então está aqui. Você vai clicar em. Mas você está usando português ou. A opção em modificar. Não sei quem está falando modificar, é na última linha. É isso aí. Eu fui em modificar aqui, só que. É um quadrado. É um quadrado. Ah, já vi, já vi. Valeu. Show. Valeu, obrigado. Não por isso. Então, vamos clicar em escala. E aí vamos selecionar esse arquivão aqui, ó, que é a porta. Como é só a porta, eu dou um Enter para terminar a seleção. Aí, se der um Enter, ó, ele vai perguntar para você aqui embaixo. Ó. Especifique o ponto base. Ponto base para mim, ó, eu vou pegar, é o ponto que vai ficar fixo na tela, né? É por ele que ele vai aumentar ou diminuir a escala. Então eu vou escolher um ponto, esse ponto aqui da porta que é mais interessante, porque está próximo da planta, né? Então eu vou fazer um zoom lá, ó. Vou dizer, esse ponto é o ponto base. E aí,